Bom dia a todos. Nós estamos iniciando então agora o nosso workshop do programa de pós-graduação em Ciência e Tecnologia de Alimentos. Queremos dar as boas-vindas então para todos os presentes. A gente tem aqui o colegiado do programa de pós-graduação, representado por muitos professores, alunos da turma 2020 e da turma 2021 do Mentes. E também temos muitos alunos do mestrado em bioexperimentação, do mestrado em processos. Nossas boas-vindas, então, ao professor Rodrigo Egídio Barreto, né, que é o nosso palestrante externo do dia de hoje. E eu vou passar, então, as apresentações, né, dos nossos palestrantes. E aí nós vamos iniciar, né, essa nossa fala, esse workshop para todo mundo, por finalidade, dar as boas-vindas, né, à turma nova do mestrado em Ciência e Tecnologia de Alimentos. Então, esse evento que começa hoje com o painel do Rodrigo e do Leonardo, é um evento que segue o dia todo, né, a transmissão via YouTube é só da palestra do painel dos colegas, mas a gente segue o dia todo com os nossos alunos hoje, apresentando as linhas de pesquisa do programa, apresentando os professores, apresentando os alunos da turma antiga e seus projetos. Então, é um evento já que temos feito ao longo de anos, né? Sempre com esse intuito de dar as boas-vindas, então. Então, muito bem-vindos a todos, né? Boas-vindas a todos vocês. Nós pensamos, né, como dinâmica inicial para a gente dar início a esse nosso workshop, convidar então dois colegas muito queridos nossos, né, que é o professor Voltamos? Voltamos, né? Então, eu tava falando do Rodrigo, né? E que o Rodrigo tem esse canal no YouTube, então. E ele tem trabalhado muito com essa questão da divulgação científica. A conexão deu uma caída aqui, gente, tá? Coisas do trabalho online. E o professor Leonardo Barcelos, né, é professor nosso aqui da casa, né, um grande amigo e um grande incentivador, né, da pós-graduação aqui na Universidade Passo Fundo. Ele é médico veterinário, doutor em ciências biológicas, né, foi vice-reitor de pesquisa e pós-graduação da universidade na gestão anterior, é professor de vários programas de pós-graduação. E o nosso tema, né? E agora? Estou na pós-graduação. O que que acontece a partir daí, né? Então a gente te convida, Rodrigo, com muita alegria, né, para você falar sobre esse assunto para nós. Muito obrigada. Eu que agradeço, né? Gostaria muito de, primeiro, bom dia a todos, né? Queria agradecer muito a oportunidade, né, para falar sobre essas questões, né, filosofar um pouquinho, né? E é sempre bem-vindo essas oportunidades de poder falar com as pessoas, né, sobre ciência, né? Sou suspeito para falar, gosto bastante de falar desses temas, né? Gosto de falar com públicos mais diversos, né? De outras instituições. E então não tenho, né? Como assim expressar minha gratidão por vocês aí sempre abrir as portas para mim, né? É incomensurável aí
as oportunidades que vocês me dão, né? Então, professora Luciane, né? Agradeço muito aí o convite, tá? E por lembrar do meu nome e confiar aí no nosso trabalho, tá? É um prazer falar para vocês aí, né? E manter essa parceria aí com você, com o professor Leonardo, tá? Sempre um prazer, ok? Como você falou, né? Eu sou biólogo, né? Trabalho na área de fisiologia e comportamento animal, inclusive com algumas pesquisas em parceria com o professor Barcelos, né, com o professor Leonardo, uma parceria que já vem de longa data e frutífera, né? E além disso, né, além dessa minha atuação específica, né, as pessoas vão me perguntar, né, mas por que um biólogo vai falar sobre esses assuntos filosóficos aí, né? Então, eu gosto sempre de falar um pouquinho a história, né, para ter um contexto, né, e também para valorizar o meu berço, vamos dizer assim, né. Quando eu fiz graduação, pós-graduação, eu tive como orientador o professor Gilson Volpato, né, e ele também é biólogo e trabalha na área de comportamento e fisiologia animal, mas paralelamente ele desenvolveu, né, toda uma história sobre redação científica, sobre filosofia da ciência, sobre metodologia da ciência, e eu, a reboque, né, fui aprendendo essas coisas também, discutindo essas coisas, e eu tenho sempre quando eu posso, eu agradeço também publicamente ao professor Volpato pelas portas que ele me abriu nesse campo, né, e ele é meu orientador, né, diz que não tem ex-orientador, né, então é orientador até hoje, não tem jeito, né, e a gente, além dessas parcerias profissionais, ele é um grande amigo também, né? Então, eu, por ter essa vivência, né, e 4 livros publicados junto com ele, que ele me abriu as portas para fazer isso, então eu acabei também me aventurando por esses temas de redação científica, metodologia da ciência, filosofia da ciência, né? Então, a gente, né, vem contar umas mentiras sobre isso aqui, né? Sempre muito... bom, sempre muito oportuno falar sobre esses assuntos, que eles ainda são importantes de serem ditos aqui no nosso país, né? Ainda mais com os negacionismos que nós temos vivenciados nos últimos tempos aí, não é? Então, pessoal, esse é meio um pouco da minha história, né? Então, paralelamente à área de pesquisa específica dentro da biologia, dentro da fisiologia, dentro da aquicultura, né? Eu tenho todo esse trabalho também paralelo aí de lidar com a filosofia da ciência, a metodologia da ciência, né, essas coisas, tá? Sim, tenho também um canal de divulgação científica, mas lá eu falo mais de fisiologia mesmo, né? Mas eu não sou um grande divulgador, viu? Eu queria ser, viu? Quem der se eu fosse, viu? Mas agradeço pelo seu grande, né? É que você me ia puxar saco, né? Brincadeira. Então, pessoal, um pouquinho da minha história é essa, tá? Bom, como eu estava falando para vocês, essa parceria que eu tenho com a UPF, né, que vocês me abriram a porta, por isso eu sou sempre grato, né? Não só as parcerias científicas, mas todas as vezes que eu pude ir ao Rio Grande do Sul, dar palestra para vocês, dar curso para vocês, é sempre um prazer, né? E ao estado de vocês, né? Infelizmente estamos tendo que fazer online, né, mas é bom que a gente não perdeu o vínculo, né, isso que é importante, né, às vezes eu acordo e vocês parecem pessoas próximas, apesar de estar 1.500 quilômetros daqui, mais ou menos, né, então isso me deixa muito feliz, né, essas portas que eu tenho abertas aí na UPF, tá, e ao encontro do que eu já inicio falando para vocês, eu vejo a UPF como um lugar muito diferente de outros, até aqui dentro do estado de São Paulo, né? Um lugar que vem crescendo a passos largos cientificamente, tá? E de maneira bem diferenciada, porque parece que já entrou dentro dessa estrada de crescimento fazendo as coisas de maneira mais legal, né? Mais relacionada aí com os referenciais ideais da ciência internacional, né? Eu pude acompanhar o trabalho do professor Leonardo, né, na,
na pró-reitoria, na vice aí, né, chama vice-reitoria, né, de pesquisa, e ele é um gestor de pesquisa de fato, assim, né, não um politiqueiro de pesquisa que nós temos por aí, né, e ele fez crescer muito a pesquisa dentro da universidade. Eu que sou, tenho um olhar externo, foi patente, né, o grau de internacionalização aí, né, e nesse sentido, né, eu vejo, né, um crescente de pesquisa aí excepcional, né, por exemplo, eu também, é só ver, isso é fato, né, a professora Luciane, que me convidou, eu vejo o currículo dela, o quanto que ela está alinhada às questões modernas de sustentabilidade, de coisa do tipo, né, fazendo prospecções com as algas, né, com as microalgas aí, coisas relacionadas com biorremediação, ou seja, tudo alinhado com o que a ONU tem, por exemplo, em relação à sua Agenda 30, né? Então, assim, é um local que tem coisas pungentes em relação à pesquisa, né? E isso já é uma boa coisa, né? É um bom caminho a ser traçado. Problemas todos os lugares vão ter, e isso são correções de rota sempre necessárias, né? Por isso que a gente faz avaliações e reavaliações constantes. Quando a gente muda perante uma avaliação, né, é ótimo. O problema é quando os lugares mantêm os vícios, né? Então, os lugares mais antigos, como onde eu estou aqui, eu vejo mais vícios de conduta do que em outros lugares mais novos, onde o desabrochar de ciência foi mais recente, né? Parece que já pegou um caminho mais legal em termos de lidar com os referenciais da ciência internacional, né? Então, pessoal, vou começar, então, respondendo a pergunta, né? Eu adorei a pergunta, né? Então, o propósito é falar, né? Estou na pós-graduação, e agora? Né? Vamos responder essa pergunta. Então, eu elenquei aqui, né? Fiz a minha cola na minha agenda aqui, sobre os pontos que eu gostaria de falar para vocês, né? Bom, o primeiro ponto eu já estava falando, né? Embora eu estava ainda me apresentando e agradecendo a oportunidade, mas eu já dei a dica aí para vocês que vocês estão num lugar bom, né? E tem tudo para a contribuição de vocês fazer o lugar ficar melhor ainda, né? Vocês têm bons profissionais aí, né? A Universidade de Passo Fundo, tanto quanto a sua gestão, quanto a sua atuação em pesquisa, eu vejo de maneira bem positiva, comparando até com outras instituições mais consolidadas, por conta do tempo, da experiência, né? Justamente por pegar esse caminho dos referenciais científicos de maneira mais honesta, de maneira mais direta, de maneira mais fidedigna ao que tem que ser feito, né? Então, o lugar favorável vocês já estão. Isso já é ótimo, né? Já é ótimo. Bom, mas eu elenquei especificamente três instâncias aqui para responder essa questão, né? Estou na PG. E agora? Bom, o primeiro ponto ele é sobre a vida pessoal e profissional. O segundo ponto é sobre justamente, né, a questões institucionais e burocráticas, né? E aí eu não estou falando de um local específico, mas estou generalizando, né? E o terceiro ponto para a gente finalizar é uma instância filosófica para a gente aprofundar sobre as reflexões aqui, tá? Então eu vou pegar essas três vertentes aqui para falar para vocês, ok? Só abrindo parênteses, se meu microfone começar a falhar, vocês falam, tá? Porque de vez em quando ele começa a falhar por conta dessas intermitências da internet aí no mundo online aí que nós estamos vivendo aí, tá? Só dá um toque. Por enquanto tá tudo ok, isso, Rodrigo. Obrigado, vai me dando um toque porque eu sei que ele falha, tá? Então já é experiência própria, né? Bom, pessoal, estou na pós-graduação e agora? Então, primeiro ponto. Do ponto de vista pessoal ou profissional, é o seguinte, você tem que saber bem, né, por que que você escolheu estar numa pós-graduação, né? Você sabe para que serve a pós-graduação, né? Então, comece a internalizar essa pergunta dentro de você, né? Para que que nós fazemos pós-graduação? Qual que é o objetivo de fazer pós-graduação, né? Por que que você quer estar aí? Bom, a resposta que você tem que ter na sua cabeça é que você quer ser cientista, tá? Se você tiver alguma outra resposta, você tem que pensar, né? Então, posso falar alguma coisa meio amarga agora, mas é uma coisa honesta, tá?
às vezes a gente acha que é o caminho que a gente tem que seguir na vida, mas às vezes a gente tem outras coisas, né, que são melhores para a gente, né? Então, o ideal seria, eu sei que existe isso, não fazer pós-graduação porque você está com falta de oportunidades. Ah, estou com falta de oportunidades, vou fazer pós-graduação, né? Isso não é uma coisa legal, né? Ou vou fazer pós-graduação por, não sei, porque eu vou ficar perto da minha família, tá? Então, essa é a resposta que você tem que ter profissionalmente. E isso vai impactar a sua vida pessoal. Não tem jeito, tá? Não tem jeito. Como eu costumo brincar, eu digo que ser cientista é um estilo de vida, né? Por quê? Ninguém é cientista das 8 ao meio-dia, volta para... Entanto que a gente vê situações de descobertas científicas nas situações mais estapafúrdias possível, né? Só para a gente ilustrar meu ponto, eu gosto de algumas histórias muito, muito interessantes. Veja, vamos pegar uns pontos clássicos, né, que eu gosto de mencionar, né? Não sei se vocês estão familiarizados com o sonho do Kukulé, né? O Friedrich Kukulé é um cientista alemão, um químico, e, por sinal, você usa muito ele na sua vida, né? A gente conhece o Einstein, conhece a Marie Curie, né? Só que, não sei se você sabia, mas o conceito de valência foi proposto pelo Kukulé. A descoberta que o carbono é tetravalente é uma coisa proposta pelo Kukulé, né? E não sei se vocês sabem também, né? O Kukulé fez uma das grandes descobertas da humanidade, essenciais, né, para os dias de hoje, numa situação completamente estapafúrdia, que eu vou contar para vocês. E aí eu vou concluir, né, o ponto sobre a vida profissional pessoal que eu quero dizer para vocês. Nós temos o seguinte. Então, descobriu-se, né, moléculas, né, de carbonos aromáticos, né, vamos dizer assim, mas ninguém sabia a estrutura das moléculas, né? Uma das moléculas aromáticas aí conhecidas é o benzeno, bem famosa, né? E o benzeno se usa pouco na nossa vida atual, né? Então, benzeno em processos industriais, por exemplo, é uma coisa normal, sem contar o entendimento do anel, né? Benzeno lá em outras moléculas típicas aí, né? Da química, enfim. Não vamos entrar nesses pormenores aí, né? Especialmente porque vocês são muito mais da área química do que eu e vocês sabem muito mais do que eu, né? Aí, né, ferrou para mim. Então, veja, pessoal, quem descobriu o benzeno foi um outro célebre cientista, o Faraday, né? Ele coletou o material dos lampiões à noite, né, nas ruas de Londres. Não sei o que o Faraday estava fazendo à noite na balada, né? Enfim, provavelmente estava na balada, mas ele resolveu olhar o que tinha nos lampiões lá, né? A gás lá. E ele descobriu esse composto, o benzeno. Agora, ninguém conseguia explicar direito como era a estrutura química do benzeno, porque ele só tinha 6 carbonos e não tinha uma quantidade de hidrogênio ligada aos carbonos condizente. Porque se você tem uma cadeia aberta de carbono, você tem que ter ali, pelo menos, com 6 carbonos, né? Você tem que ter 4 vezes 2, 8, mais 6, você tem que ter 14 hidrogênios ali ligados aos carbonos, né? Mas não tinha tudo isso de hidrogênio lá. Então, ninguém entendia que raio que era, como que era essa tal da molécula aí, né? Do benzeno. Bom, o Kukulé, ele estava escrevendo, estava trabalhando, escrevendo o seu livro sobre as moléculas orgânicas, né? Podemos até chamar ele de um dos pais da química orgânica com bastante facilidade. Embora ninguém chame, a gente pode, né? Pelo menos ele é um dos grandes, né, fundadores e pessoas célebres importantes da química orgânica. Bom, ele estava trabalhando na sua mesa lá e ele começou a pegar no sono, né? Ele sentou numa poltrona que ele tinha de frente para uma lareira, devia estar frio, né? Tem a versão politicamente correta, que diz que ele só dormiu. Tem a politicamente incorreta, que diz que ele já tinha tomado um vinhozinho, né? Enfim, não importa. Mas quando ele estava naquela entrada, para o sono profundo, aquela situação prévia de entrada para o sono profundo, que a gente já começa a sonhar, mas a gente ainda tem percepção do ambiente, né?
que nos cerca, todo mundo passou por isso, né? Uns devaneios na cabeça, né? O seu cérebro já está funcionando meio esquisito, você está, né, comendo atum com doce de leite na sua cabeça, né? Está tudo meio maluco já, mas você ainda está percebendo, né? Você está percebendo o meio que o cerca aí, né? Então, estava acontecendo isso com o Kukulele. E ele começou a ver o fogo da lareira fazer algumas, né, circunferências, e eles se viraram cobras, e uma cobra mordeu o rabo da outra. Né? Ele deu um pulo da poltrona. Já sei, o benzeno é uma cadeia fechada, e não uma cadeia aberta. E aí, com experimentação, ele provou que, né, Ouroboros, né? Ele provou que, com experimentação depois, né, que o benzeno de fato era, né, uma molécula de e é indiscutível, né, o uso dessa molécula, né, a importância. Então, pessoal, quando eu falo para vocês que não existe ser cientista só no período de trabalho, tá? É justamente por isso. O cientista fica pensando sobre as coisas o dia inteiro. Ele gosta daquilo, é estilo de vida, né? Eu adoro fazer análise estatística sábado à noite. Tomo vinho junto, não tem problema nenhum, mas eu converso com o Leonardo pelo WhatsApp em situações completamente inusitadas. Eu estou, sei lá, fazendo exercício correndo, ele manda uma mensagem, eu mando para ele. E a gente conversa, a gente discute coisas sobre ciência, né? O vinho sempre ajuda, né? Lógico, certamente, né? A dar uma aberta, né? Abertura aí, né? Para o universo paralelo aí, né? Alguma coisa assim. Então, pessoas, eu estou ilustrando com um exemplo extremo, mas só para dizer que ser cientista passa por isso. Para a gente adotar uma postura crítica, uma postura de olhar o mundo com outros olhos, né? Às vezes um fenômeno bonito está na sua frente e você não enxerga. Por quê? Porque você não está com a mente preparada para enxergar. Tá? Um cientista vai se esforçar para ter essa mente preparada para enxergar. Né? Imagina só se o meio de cultura, né, que tinha alguns fungos que produziam a penicilina. Né? Imagina só se o... Ai, fugiu o nome. Fleming, né? Imagina só se o... Olha, esqueci o nome do Fleming, né? Tô precisando de vinho, né? Imagina o... 9 horas da manhã vinho é complicado. Né? Imagina só se o Fleming não tivesse, né, a mente preparada para olhar os meios de cultura e ver que, né, aquilo tinha importância. Olha, a presença de fungo aqui inibe o crescimento de bactérias. Se alguém que entrou ali não tivesse uma mente científica, o cara poderia jogar fora no lixo. Ah, essas coisas fungadas aqui com bolor, joga no saco de lixo. O cara viu ali o quê? Oportunidade. Tá? Então, pessoal, ser cientista é cultivar isso dentro da gente, né? Cultivar esse olhar diferente para as coisas. Tá? Não aceitar as coisas como prontas. Né? E só tem um jeito de fazer isso. Dedicação, dedicação e mais dedicação. Dedicação ao quê? Você não vai ser cientista estudando coisas só da sua área. Tá? Você tem que ler coisas de outra área. De áreas próximas, de áreas distantes, para você entender como aquelas outras pessoas estão pensando sobre isso. Né? Mas eu não sei física quântica. Eu também não sei. Mas existe o quê? Existem livros de divulgação científica de física quântica que são excepcionais. Tá? Como os colegas estão falando, né? Estava no meu rol aí de citações. Filosofia, epistemologia é crucial. Tá? Eu vou chegar na parte filosófica para o final, mas é isso. Né? Filosofia é importantíssima. Né? E até para você criticar a própria ciência, a própria filosofia. Tá? Então, não aceitar as coisas como prontas. Né? Fim do século XIX, as pessoas achavam que não tinha mais nada para descobrir na física. Por sinal, a gente estava caminhando por uma discussão reducionista, onde se achava que toda a química e toda a biologia ia ser explicada
pela explicação minúscula da física, né? Só que aí as coisas começaram a mudar, né? Essa visão reducionista começou a ser questionada nas ciências biológicas, porque fica evidente para a gente que é da área biológica que o todo é muito maior que a soma das partes, né? Que processos emergentes surgem quando as partes menores se unem. É fácil a gente entender isso, né? A propriedade, sei lá, do carbono e do ferro que gera o aço não explica o significado de uma moeda para a sociedade, né? Então, é difícil a gente não somar partes para explicar coisas emergentes, né, que surgem quando a gente soma as coisas. O oxigênio é explosivo, o hidrogênio é explosivo. Você junta os dois, tem água, que apaga o fogo, né? Então, é um fenômeno emergente que surge aí. Então, tudo isso começou a ser questionado, né? E, especificamente na física, o pessoal achava que tudo se resumia praticamente à física clássica e um pouquinho de avanço sobre isso. Mas aí veio o Planck com a física quântica, veio a Marie Curie com a radioatividade e veio o Einstein, né, com a relatividade especial e geral, né, e mudou tudo. E porque essas pessoas não aceitavam, tem a mente inquieta, não aceita as coisas prontas, né? Então a gente tem que estimular isso na gente, né? Ver beleza nas coisas, nos descobrimentos. É fácil, fim das certezas, né? É fácil a gente olhar para trás em retrospectiva e falar, ah, mas isso é óbvio. É óbvio depois que alguém fez, né? Agora, não é óbvio olhar o que pode mudar. E aí que estão as grandes sacadas, né, das coisas. Né? E não tem problema o grau que isso atinge, tá? A gente pode falar isso numa microesfera ou numa esfera maior. Então, se você faz uma pesquisa boa, honesta, que preenche uma lacuna em aberto na ciência, você está fazendo isso numa microescala. Isso já é importante, tá? Agora, se você conseguir fazer isso numa escala maior, mais geral, você vai publicar, sei lá, numa Nature da Science da Vida. Se for mais geral ainda, que isso resolver um problema de milhões de pessoas na sociedade, você vai ganhar prêmio Nobel, né? É uma questão de escala de inovação aí, né? Bom, é difícil chegar nessas escalas mais gerais, né? Mas a gente precisa tentar perseguir isso, tá? Perseguir isso, ok? Mas eu já abordo um pouquinho mais as coisas da revista no próximo item, tá? Então, pessoal, ficou óbvio, então, que a sua vida pessoal vai ser impactada pela sua vida profissional se você quis ser um cientista, né? Não tem como. Você vai ter que se dedicar a muito estudo, muita leitura e talvez uma vida meio solitária, né? Na maior parte das vezes. Por quê? Porque você tem que ser um autodidata, você tem que entender coisa que você não entende, né? Às vezes não vai contar com a ajuda de ninguém para isso, né? E felizmente nós estamos na era da informação, que as informações estão aí mais fáceis, tá? Mas talvez seja um problema isso também, né? Se a gente for pensar no contraponto de que a gente pode receber uma série de informações ruins aí, nessa enxurrada de informações que nós estamos recebendo, não é verdade? Mas, enfim, até isso a gente... É bom ter pensamento científico, porque ele ajuda a gente a se blindar. A gente vai ser vítima de fake news, a gente vai ser vítima de pseudociência, de falácia. A gente sempre é, não adianta, né? A gente vai engolir algumas coisas achando que aquilo é verdadeiro. Não tem jeito, tá? Por mais treino que a gente tenha para enxergar essas coisas. Mas, pessoas, tem um outro lado. A vida profissional de cientista vai impactar sua vida pessoal. Você vai ter que se dedicar muito para virar cientista de alto nível, tá? Só que, ao mesmo tempo, sua vida pessoal também vai ficar mais fácil, porque você vai resolver o quê? Os problemas de maneira mais racional. E vai conseguir impactar a sociedade dessa forma também, não é? Então, tem uma outra via aí que facilita as coisas. Vocês entenderam esse ponto, pessoal? Muito bem. Então, vou para o próximo, né? Estou na PG, estou na pós-graduação. E agora? Bom, vocês estão numa instituição específica que eu já falei que ela, né, anda em bons trilhos aí em relação aos referenciais da ciência internacional, tá? Só que o nosso país não é a UPF, tá? Nosso país é bem complicado em termos institucional em relação à pesquisa. Não é só corte de verbas, tá, pessoal?
as verbas, né, para pesquisa, elas estão muito condicionadas à situação econômica do país, né? Se a situação econômica está melhor, tem mais dinheiro. Se a situação econômica está pior, tem menos dinheiro. Dentro disso tem descasos, enfim, mas sempre teve, né? A ciência brasileira nunca foi prioridade em nenhum governo aí, né? Mas não vou entrar em questões políticas aqui, que o estômago vai embrulhando, então deixa para lá, né? Vamos falar só do que a gente tem que mudar. O Brasil é um país muito burocrático, tá? A gente tem que ajudar a facilitar a nossa própria vida, tá? E para a gente, né, continuar crescendo cientificamente, né? É muito burocrático numa série de instâncias. É só ver o seguinte: quantas pós-graduações por aí não tem regras pré-definidas de como se deve escrever a tese, tá? Só que essas regras são regras o quê? Formais. E não são regras associadas com a filosofia da ciência, né? Aonde se tem que escrever o quê? Um texto lógico, argumentativo, que chegue, no final das contas, a validar a ideia que você quer propor para o mundo, né? Ou seja, a burocracia que vocês vão enfrentar não ajuda vocês a serem cientistas na maior parte do tempo. Eu não sei como é que a burocracia da UPF, tá? E eu não estou criticando a UPF, estou criticando o sistema. Todas as bancas de mestrado, doutorado que eu vou, né, que eu pego situações pré-fabricadas, pré-moldadas, templates, né, moldes aí para escrever a tese, eu tento colocar uma crítica construtiva, né? Especialmente porque tem várias revistas muito boas por aí, a Nature, a PLOS ONE, que te deixa livre para escrever o texto, tá? Se você pegar a norma da PLOS ONE, eu gosto muito. Ele fala assim, ó, você tem que escrever uma parte que você apresenta seu objetivo e justifique seu objetivo argumentativamente, e essa parte tem que chamar introdução, ponto. O resto você divide o texto como você quiser, né? Ou seja, para manter a coerência ali, né, do texto e apresentar a ideia de maneira ideal, então ele, ok, colocou uma certa formalidade no texto, mas o resto você divide como você quiser. O que isso significa? Produza o melhor texto argumentativo para validar suas ideias. Não precisa quebrar ele de uma maneira burocrática, tá? Então, veja, regras de pós-graduação, regras de agência de fomento, elas muitas vezes conduzem a gente a erros, tá? Qual que é a solução? Mais uma vez, se você é cientista, você vai ter que se familiarizar com, assuntos sobre lógica, assuntos sobre escrita científica, né? Não estou falando de gramática, estou falando de, né, argumentação, tá? Estou falando de primar por coisas, né, que vão levar você a ser o quê? Direto, simples, objetivo, argumentativo, mas profundo, né, ao mesmo tempo. Tá? Primar pela profundidade, sempre. Pela relevância das ideias, sempre. Tá? E fugir dessas amarras que nós colocamos para nós mesmos dentro das instâncias burocráticas do fazer ciência no Brasil. Tá? Tá na pós-graduação, tá nas agências de fomento, né? Uma coisa que eu escuto, que virou uma linguagem popular por aí, vou escrever minha tese na forma de artigo, né? Como é que você faz? Eu falo, eu escrevo minha tese, né, conforme um texto científico tem que ser, argumentativo. Não importa a forma, você tem que argumentar e vender a sua ideia ali, vender no bom sentido, né, da melhor maneira possível. Isso significa não escrever nenhuma palavra a mais, nenhuma a menos do que é necessário para você argumentar, tá? O ponto é esse. Então, pessoal, institucionalmente, o Brasil ainda tem que evoluir muito, ok? Nós estamos melhorando, nós estamos publicando em revistas melhores, tá? Sem dúvida nenhuma. Que quando eu comecei nessa estrada toda aqui. Eu comecei em 1995, né? Desde a graduação até hoje. Então, assim, nós fomos mudando, né? A CAPES contribuiu para isso. Contribuiu de um lado, mas amarrou do outro, né? É só ver as coisas que a gente tem que se apegar. E hoje eu vejo as avaliações da pós-graduação, porque eu sou avaliador interno aqui das pós-graduações da Unesp. Eu sou avaliador interno antes de ir para a CAPES, né? E aí ficou o quê? Uma competição entre as pós-graduações sobre o quê?
quem consegue lidar melhor com a burocracia da CAPES, e não quem consegue formar melhor cientistas, né? Então, quem atende melhor todas aquelas groseiadas que a CAPES pede, tem um relatório melhor. Então, isso não quer dizer que a pós-graduação é melhor, tá? Mas eu aceitei o desafio porque eu achei que eu podia introduzir mudanças ali, né? Eu sempre acho, mas sempre me ferro, né? A coisa é tão concretada que a gente não consegue, né, introduzir essas mudanças, né? Eu consigo falar sobre elas como eu estou falando para vocês, né? Veja, a USP está tentando, aqui em São Paulo, está tentando um modelo diferente de pós-graduação, visando mais isso mesmo, filosoficamente, formar cientistas e ter um sistema mais simples de avaliação. Só que para a USP, que é a principal universidade do país, ela teve que pedir autorização para a CAPES. Ou seja, a gente tem uma regulamentação autoritária de um órgão só. Então, se alguém inovar o jeito da pós-graduação, pode se ferrar porque não vai atender burocraticamente o que a CAPES quer. Entendeu? Então, o nosso país é institucionalmente complicado em relação, né, à produção científica pós-graduação. E você, que está entrando na pós-graduação agora, você vai enfrentar esse sistema, né? E, às vezes, você vai ter que errar sabendo que está errando, né? Por quê? Porque você vai ter que atender uma burocracia, né? Infelizmente, tá? Nosso país é complicado, né? Devia ser tudo um pouco mais maleável para a gente, né, ter menos trabalho com coisas que não são importantes, né, e deixar mais livre para essa criatividade artística que o processo científico permite, né, que é, por exemplo, produzir um texto ali com, né, com robustez argumentativa, mas de maneira criativa, né? Isso é tão legal, né? Isso torna o processo mais divertido, porque o que eu vejo? As pessoas desmotivadas na hora de escrever, porque é aquela coisa enfadonha ali, né? Oh, meu Deus. Não, pô, você tem os dados, olha que bonito o fenômeno que eu descobri aqui, né? Vamos escrever sobre eles, vamos produzir um texto legal, mas não pode, né? Porque se você apresentar para a pós-graduação uma tese de 3 páginas, você vai ser reprovado, né? Mesmo que, sei lá, mesmo que esse artigo fosse publicado numa revista incrivelmente boa, né? Não se esqueça que o paper do DNA, que descreveu a dupla hélice, né, tem uma página, tá? Publicado na Nature, ganhou o prêmio Nobel, né? E é um artigo de lógica descritiva, porque as pessoas falam ainda que, né, a lógica que vale na ciência é teste de hipótese, descrição não. Tem nem um teste de hipótese ali, é descrição, entendeu? Então, tem muitos problemas filosóficos o jeito das coisas serem conduzidas por aqui, tá? Mas tem como mudar. Vocês estão entrando, um dia vocês vão estar nos cargos de gestão. A gente vai ter que ser paciente para mudar aos pouquinhos, né? E saber que muitas vezes a gente não está caminhando em relação aos referenciais lógicos filosóficos da ciência. Está caminhando contra eles, né? Certo? Então, pessoal, nesse assunto ainda, cabe a gente falar um pouquinho sobre, né, a publicação científica. Né? Um dos pontos que mais me deixam preocupados ainda aqui no Brasil é que a gente é muito avaliado por quantidade de publicação, né? E não pelo o grau de impacto que a gente causa nas coisas, né? Tem mudado um pouco. As pessoas estão começando a falar, por exemplo, no índice H que tem lá no Web of Science. Se você não está familiarizado com esse índice, se familiarize, tá? Que ele pondera o número de citação e publicação que você tem ali na ciência internacional, nos principais indexadores, no caso aí o Web of Science, no Scopus, os dois calculam esse índice, em relação às revistas indexadas respectivas nesses indexadores que você, porventura, publicou. Tá? Então, veja, tem um pensamento mudando, só que a mudança está muito lenta ainda, né? A gente ainda valoriza muito quantidade de publicação, tá? Tem problema publicar muito? Não tem problema nenhum, tá? Tem problema o quê? Publicar muito só por publicar muito para você ter uma linha a mais no Lattes, né? E o seu objetivo ser esse, e não o quê? Discutir assuntos específicos na comunidade científica. Então, entender para que serve uma publicação, desde já é uma coisa crucial, né? Ou seja, a gente usa a publicação como meio formal
para discutir assuntos específicos na comunidade científica. Tá? Não tem como dar opinião no Facebook sobre assunto científico, ela não vale. Tá? Não adianta, ok? Você tem que publicar, você tem que convencer seus pares, né, a participar de um debate sobre um tema específico, e o meio pelo qual você faz isso, para a coisa ter organização, é a publicação científica. Tá? Agora, é muito mais interessante do ponto de vista, né, para o conhecimento, você publicar e convencer a comunidade científica, né? Publicar e impactar informações na comunidade científica, acrescentando informações, né? E não só publicar por publicar para ter mais, né, currículo, enfim, tá? Só que a gente, infelizmente, está inserido dentro de um sistema que valoriza o publicar, tá? Muito mais do que o ser citado, que seria, olha, estou sendo usado, a minha informação está sendo usada, tá? Então, eu até consegui achar rapidamente aqui um gráfico que eu queria mostrar para vocês, tá? Só para ilustrar esse ponto, eu quero mostrar esse gráfico, tá? É o único gráfico que eu vou mostrar, a única tela que eu vou mostrar para vocês. Deixa eu chegar nele aqui. Ele já estava aberto bonitinho, mas aí tive um problema aqui na internet, tá? Bom, eu vou compartilhar minha tela aqui, só um minuto. Eu nunca sei direito qual que eu aperto aqui. Acho que é esse. Vocês estão vendo minha tela? Sim? Sim, Rodrigo. Vocês estão vendo um gráfico que tem umas bolinhas cinzas? Ok. Sim. Pessoal, o que esse gráfico traz para a gente? Ele traz o seguinte: o número de artigos de vários países do mundo, e essa bolinha aqui é o Brasil, ó, essa bolinha que eu estou passando a setinha aqui, tá? O número de artigos publicados em revistas de acesso aberto, tá? Que estão no indexador Web of Science. O Web of Science, ele vai ser um companheiro para a sua vida da pós-graduação aí. É o principal indexador do mundo, ok? Muito bem. Veja, o número do Brasil é alto em relação à quantidade de revistas open access, né, que recebem ali e publicam artigos de brasileiro. O que quer dizer especificamente? Nós publicamos muitos artigos em revista open access. E isso significa o quê? Pagar a taxa de publicação open access. Tá? Ao mesmo tempo, o que acontece? Aqui na ordenada, no eixo Y, a gente vê a quantidade de citações que nós recebemos, né, em relação, tá, aos artigos que nós publicamos em revistas open access que têm taxa de publicação. Então, veja, a quantidade de citação que nós recebemos nesses artigos está aqui embaixo, ó, onde eu estou passando a seta. Tá? E nós publicamos bastante nessas revistas open access. O ideal é que a gente estivesse pelo menos perto da linha ou acima da linha, né? Veja, os Estados Unidos, eles publicam muito em revista open access, muito mais que o Brasil, mas tem bastante citação. A Inglaterra, mesma coisa, tá? Muito bem. Deixa eu voltar aqui para parar a apresentação. Muito bem. Voltei. Bom, o que eu quero dizer? Tem problema, né? Isso, vou chegar nisso, tá? Tem problema publicar em revista open access e pagar a taxa de publicação? Não, não tem problema nenhum. As revistas das open access, elas são excelentes por causa disso, porque ela deixa livre, aberto para o público. Ok, mediante a pagamento de taxa de publicação, que, de fato, elas estão altas demais, né? Estão visando o lucro demais em cima disso, podia visar um pouquinho menos, né? Podemos fazer essa crítica, não tem problema nenhum. Mas, assim, é uma ideia boa, né? Você, né, pagar a abertura, porque aquele sistema tem que existir. Tem várias pessoas trabalhando para aquele sistema existir, né? Então, a gente sustenta a revista pelo pagamento de taxa. Tá? Aqui no Brasil, a gente tem conseguido, muitas vezes, né, nas agências de fomento, sustentar. Mas aonde que eu quero chegar? Se a gente valoriza muito publicação, tá, e a gente sabe que essas revistas são extremamente rápidas justamente porque elas lucram com cada unidade publicada, tá, a gente está primando muito por publicar nelas, por exemplo. Eu só estou dando um exemplo,
Por quê? Porque a gente é incentivado a publicar muito, né? Em detrimento de ser citado, tá? Em detrimento de valorizar o quê? A participação efetiva nos debates específicos da área, tá? Então, pessoal, só para concluir esse ponto, né? Acaba sendo um desperdício, né? Pagar um monte de taxa de publicação, como alguma colega falou aí, né? Pagar um monte de taxa de publicação ao ponto que aquele conhecimento ali, que a gente está disponibilizando para todo mundo ter acesso, porque é open access, você acessa sem precisar de uma linha de universidade, uma VPN aí de universidade, tá? Você acessa de qualquer lugar, tá? Agora, isso tem que ter um custo-benefício, né? Tem que... Sim. Verdade. Né? As ciências open access, né, estão, de fato, devagar, né? Talvez seja esse um dos pontos aí, né? Das pessoas preferirem o open access. Mas é porque o volume de publicação é grande e a taxa de aceitação é maior, né? Tanto que se pegar algumas revistas não pagas, né, elas rejeitam 70% dos trabalhos, mais ou menos. A paga rejeitam 50%. Então, aumenta um pouco sua chance de publicar. Por quê? A gente está primando isso, por isso. Né? O sistema prima por isso. É uma crítica que eu tenho, assim, ao sistema brasileiro. Ainda primar demais por publicação, por número de publicação. Só vou repetir uma informação para não ficar problemas em relação a isso. Não tem problema publicar muito, tá? Desde que você publique bem e você interfira significativamente nos debates científicos, tá? Então, não estou satanizando publicar muito, tá? Não é nada disso, né? Eu estou criticando publicar por publicar, tá? Escolher revistas menores, dividir trabalho, que seria mais robusto junto, só para ter uma publicação a mais, tá? Agora, você que está entrando na pós-graduação, você vai enfrentar isso, né? E isso pode significar, na frente, uma concorrência de currículos, né? Ou seja, você primou... O que a gente faz numa situação dessa, né? Você primou por uma publicação robusta, com dados robustos, publicou numa baita revista boa, e um colega seu que decidiu dividir o trabalho em 8, publicou em 8 revistas regionais, né? Que ninguém conhece, mas tem 8 trabalhos, se a pessoa só considerar, né, número de publicação, você sai para trás, embora você tenha publicado um trabalho melhor, que de repente está super citado, numa revista super boa, entendeu? Então, a gente ainda está enfrentando isso, né? Temos que lidar com isso. Você vai lidar com isso, né? Nós lidamos até hoje e você vai ter que lidar também, tá? Não tem jeito, não tem jeito, tá? Vocês estão entrando nessa situação. E qual é o ponto razoável da história? Eu não tenho essa resposta, né? Mas é uma questão de reflexão aí. Tá? O que pode nortear, mais uma vez, a lógica e a filosofia da ciência, né? Se você tem um objetivo de pesquisa bem concreto e fechado, é aquele objetivo que você tem que, no final do seu trabalho, ter respondido. Se isso são 10 trabalhos ou se isso dá um trabalho, não importa. Desde que você tenha feito o quê? O caminho correto da produção daquela pesquisa. Tá? E não mudar as coisas no final, só pensando em acrescentar linhas no currículo. Então, esse é o ponto mais perigoso que eu gosto de ressaltar da burocracia brasileira. Não só o país ser burocrático, mas essa gana aí, né, que incentiva a gente de procurar o maior número de publicação possível. Tá? Ok, pessoal. E minha última fala é respondendo essa questão do ponto de vista filosófico, né? Então, estou na PG, e agora? Bom, pessoal, nós temos muitos problemas no Brasil em relação à ciência. O Brasil não é um país que respira ciência, né? A gente pode estar dentro de bolsões que são científicos, como a universidade de vocês, a minha aqui, onde nós temos uma atmosfera um pouco científica, vamos dizer assim. Mas a gente deveria respirar ciência desde sempre, tá? Então, como você, na pós-graduação, pode, né, interferir nessa história toda? Veja, você vai ser um cientista e você vai, né, muito possivelmente, poder afetar as pessoas à sua volta, seja por ensino, seja por extensão universitária, seja por uma série de vias, tá? E se o Brasil começar a entender para que serve a ciência, entender como a ciência funciona fora dos muros da universidade,
nossa sociedade vai melhorar, tá? Seremos mais racionais e nos blindaremos de investidas pseudocientíficas, investidas pseudofilosóficas e assim por diante, tá? Então, veja, você tem que conhecer, se você quer ser cientista, pelo menos as premissas mais básicas epistemológicas que demarca a ciência, tá? A ciência é demarcada por tais premissas que refletem o estado da arte da discussão epistemológica hoje, 2021, tá? Pode ser que daqui 50 anos mude, pode, porque a filosofia também muda, né? Pessoas vão acrescentando ideias, né? A gente vê assim, o Karl Popper, ele acrescentou aí para a gente o princípio da falsabilidade, e hoje ninguém mais duvida que para algo ser científico tem que ser passível de ser o quê? Refutado, né? Isso virou o quê? Uma coisa que todo mundo escuta e ninguém sabe o tanto de pessoas que tentaram, né, resolver esse problema desde muitos séculos atrás. Começou com o David Hume, né? Falando sobre os problemas da indução, né? Ou seja, a gente coleta evidências, tira uma conclusão e a gente tem a expectativa de que isso, né, se repita no futuro, só que a gente não tem controle do futuro. Então, nossas conclusões científicas são sempre expectativas, né? Então, você tomou aquele vinhão ruinzão aí, né, aquele bordô doce, a dor de cabeça que você está no dia seguinte, o que vai acontecer? Você vai lá tomar aspirina, neosaldina, por quê? Porque você tem expectativa que as evidências coletadas no passado vão fazer com que essa conclusão, né, neosaldina, aliviador de cabeça, seja reproduzida no futuro, tá? E esse é o problema da indução. Muitos filósofos se debruçaram. É fácil eu falar hoje, depois do Hume, depois do Popper, depois do Lakatos, né? Mas são problemas que as pessoas se debruçaram aí. E uma das soluções, é óbvio, a gente não demarca a ciência baseada só no Karl Popper, né? Já foi também discutido as deficiências dele para demarcar a ciência, tá? Mas esse princípio da refutabilidade, pensando que a gente nunca vai atestar o que é uma verdade absoluta, porque as nossas conclusões, nossas ideias, são expectativas que a gente espera que se repita no futuro, tá? Ela é resolvível pelo problema da refutabilidade, tá? Então, se uma ideia não é passível de ser derrubada no futuro, tá, por novas evidências, ela não é ciência, ela é crença, ela é dogma, tá? Então, isso é patente hoje, né? Então, entender esses princípios básicos filosóficos, você não precisa ser um expert em David Hume, em Leibniz, né, em Kant, em Popper, em Lakatos, em Mário Bunge, não tem problema. Mas um pouco disso você tem que saber, tá? Especialmente, se você quer impactar o meio que te cerca aí cientificamente, veja, nós vivemos, né, por conta de coisas ideológicas e políticas, né, avanços pseudocientíficos, tá? Em várias esferas aí, né? Então, não é uma ideologia que promove pseudociência, são todas, né? Não é um lado político que promove pseudociência, são todos, tá? E tem pseudociência dentro da universidade, né? O lugar que deveria ser o quê? Blindado contra investidas pseudocientíficas e pseudofilosóficas, tá? Né? E assim por diante, né? A gente tem que nos prevenir de todos os obscurantismos, certo? Então, o ponto é esse, né? Então, pessoal, resumindo os três pontos, tá? Estou na pós-graduação, e agora? E agora, se você viu que o seu caminho é ser um cientista, torne-se um cientista, tá? Se o seu caminho não é ser um cientista, seja honesto com você mesmo e faça outra coisa da vida, que você possa, às vezes, ser melhor, tá? E não só ser alguém que passa pela pós-graduação, porque você vai conseguir o título de mestrado e de doutorado. Fica tranquilo. Você pode não fazer quase nada, você vai conseguir, né? Em todas as pós-graduações funciona assim. É verdade, tá? Né? Defesa de tese é juntar os amigos para beber vinho, entendeu? Então, assim, nem que o teu orientador escreva a tua tese para você, ela vai sair escrita. Você pode não aprender nada, mas vai sair escrita, tá? O nosso sistema favorece que isso seja assim. É muito difícil desligar alunos sem ônus, tanto para o aluno quanto para o orientador, tá? Não tem jeito. Então, você entrou na pós-graduação, você vai sair dela com um DR na frente do nome daqui uns 6 anos, 5 anos.
Você pode ficar tranquilo em relação a isso, tá? Agora, você vai sair com esse DR maiúsculo ou minúsculo, né? Então, entrou na pós-graduação, torne-se um cientista de verdade, tá? Entenda os problemas do nosso sistema, tanto burocrático quanto filosófico, né? Todas essas investidas burocráticas que nos atrapalham e as investidas pseudocientíficas, pseudofilosóficas que também nos atrapalham, tá? E bebam vinho, tá? Abrir a mente aí e ter ideias boas aí. Não é, Léo? Obrigado, gente. Obrigado pela oportunidade. Rodrigo, muito obrigada pela tua fala. Nossa, como é bom ouvir alguém com método científico na cabeça falando, né, para a gente poder iniciar. Antes que eu faça algum comentário, eu quero passar a palavra ao Leonardo, né, que também é nosso painelista. E eu tenho certeza que vai contribuir bastante aí com a fala do Rodrigo. Bom, gente, bom dia. Fecha o teu microfone aí, Barreto. Tá dando microfonia. E é sempre um prazer, né, falar com qualquer coisa relacionada a essas duas pessoas aí, tanto o Barreto quanto a Lúcia. São pessoas que a gente tem uma proximidade muito grande, né, afetiva, intelectual, e é sempre bom. Então, agradeço muito aí a oportunidade, mais uma vez, estar com vocês no programa, um programa que eu vi nascer, que eu participei ativamente da Gênese, e eu conto sempre que uma das minhas experiências de pró-reitor, ou vice-reitor, como chamamos aqui, Rodrigo, foi justamente no processo que nós recebemos aqui na UPF uma pessoa muito, muito importante da área do programa deles, né, da área de alimentos, que veio fazer uma espécie de consultoria, ver se o nosso programa estava bom para ser submetido, né? E depois, quando vieram o pessoal mesmo da CAPES, acharam que eu era do programa, porque eu estava envolvido em todas as reuniões. Eu disse, não, eu não sou, eu só sou o atual gestor, porque eu me envolvo para saber exatamente o que o programa precisa para conseguir. Então, eu também, isso é bem legal estar junto na vida desse programa específico, de todos os outros da UPF, praticamente quase toda a nossa pós-graduação, em termos de doutorados, foi quase tudo no meu período ali, quando eu assumi, nós tínhamos um só. Hoje nós temos 8 funcionando e bem, com as dificuldades do momento. E aí, Rodrigo, tu pescaste bem essa questão de o que se tentou fazer é justamente deixar uma base que nos blindasse, na medida do possível, de eventuais momentos tristes da história, como nós estamos vivendo agora. Então, assim, por mais dificuldades de aluno, de financiamento, e mesmo de apoio institucional de várias escalas, não a nossa instituição, mas as instituições da ciência do país, as pessoas hoje têm condições de continuar produzindo, de continuar fazendo ciência de ponta. E um exemplo é esse programa, um exemplo é a nossa anfitriã aqui, a Lu, que se dedica um monte a isso, né? Então, te agradeço as palavras ali, tu acompanhaste mesmo, tu veio várias vezes. Tu e o Gilson têm importância chave nesse processo, porque quando nós trazíamos vocês, a gente não trazia para nada operacional, a gente trazia justamente para fazer esse povo pensar cada vez mais. E eu sempre assim, é um prazer falar junto, mas ao mesmo tempo, cara, quando a gente conversa, eu falo primeiro, tu fala depois, ou tu fala primeiro, eu falo depois, é óbvio que a gente muitas vezes vai ter sobreposições, porque nós temos uma linha de pensamento parecida, temos o mesmo orientador, assim, filosófico, né, básica, o Gilson. E então, eu trouxe só mais algumas coisas aqui para a gente comentar, muito em complementações quase que operacionais do processo, né, que são importantes para a gente falar também. E eu tinha escrito aqui, foi bem interessante quando te vi falar, que só, como o primeiro objetivo básico, né, formação científica. Então, a formação científica é uma coisa que tem que ser, né, ser o primeiro objetivo de alguém que entra na pós-graduação. E não simplesmente conseguir artigos e conseguir, como é que é, as letrinhas, né, o MS e depois o DR. Então, eu me formar enquanto ciência, enquanto cientista, e atingir algo que é chave, e os colegas da UPF vão lembrar que eu me lembro que eu estimulava até o nosso setor de marketing a usar a palavra, uma palavra-chave aí da pós-graduação, que é autonomia intelectual, né, que é saber pensar pela sua cabeça, né? E aí, acho que fica uma coisa interessante da gente discutir, e quero a tua contribuição também, que
que escolha aquele pessoa que está tentando entrar na pós ou que entrou na pós deveria fazer. E é um debate bem quente. Eu já tive uma vez lá em Bento, no Instituto Federal Rio Grande do Sul, num evento deles, um debate muito bom. A questão, eu entro na pós, eu sigo a minha motivação que eu trago ou sigo uma área consolidada do meu orientador? Então, essa discussão eu já vi o Gilson fazer, já vi. E eu me lembro que lá eu defendi a ideia de que nós conseguimos ganhar muito mais informação científica se a gente se encaixa numa linha consolidada, né, do orientador, do que se a gente traz de casa lá ou algum assunto que a gente quer pesquisar, e daqui a pouco, então, tu e o teu orientador estão quase na mesma nível de conhecimento sobre aquele assunto. Então, essa questão, né, como dica para quem está principalmente ingressando, né, priorize se encaixar nas linhas dos orientadores, né? Essa história de muitas vezes de trazer e querer forçar a barra para um orientador te orientar num assunto totalmente distante, disparo do que ele está acostumado a fazer, muitas vezes vai prejudicar isso que a gente falou aqui, da formação científica. Então, em vários livros do Gilson, muitas vezes eu vi ele falar também, né? Priorize formação em detrimento da área, né? Então, assim, isso é uma coisa importante. E às vezes a gente tem alunos que vêm com uma demanda, mas é uma demanda totalmente distante do que a gente está acostumado a fazer, e a gente prejudica todo mundo, né? Então, até porque, acho que vale dizer também, a gente recebe alunos, e a gente em alguma medida também passamos por isso, que vem com uma série de deficiências de pensamento científico do ensino médio, do ensino fundamental, onde eles vivem muitas vezes um processo de deformação científica, né? Onde qualquer criança que desafiar o professor com uma pergunta fora do conteúdo daquele ano vai ser taxado de chato, que não deixa a aula progredir. Eu lembro que minha mãe foi chamada na escola umas 14 vezes para dizer que eu não deixava a aula progredir, porque eu perguntava coisas relacionadas ao assunto, mas que não era o assunto, e o professor tinha que seguir, né? Eu digo assim, ah, então é por isso que o termo é grade curricular, né? Ele está preso lá dentro daquela grade, né? Então, muitas vezes a gente recebe alunos que têm essa ideia, né? Eles não conseguem sequer fazer um debate, eles têm que fazer uma respostinha completa lá, têm que fazer uma coisinha certa lá, e realmente isso é muito, muito importante. Realmente, eu digo assim, a escola, a maioria, né, delas, elas são... a figura de linguagem é aquele cara, assim, é uma planta que está querendo crescer, e o cara vai lá todo dia com uma coisinha e poda. Não, tem que ficar quadradinho. Tu é uma cerca viva, tu vai ficar quadradinho e pronto, né? E vai podando, e vai podando, e vai podando. E muitas vezes a gente chega na pós-graduação, passa uma universidade inteira, um curso de graduação inteiro, e sem acessar esses pontos, né? Tem alunos que já vêm, já cientistas quase, né? Eu agora, esse semestre, vai entrar uma bolsa, uma mestranda que está comigo desde o segundo semestre da faculdade. Ela entra mais pronta que muito doutorando, né? Então, são diferentes, tem aqueles que chegam do nada. Então, uma das coisas que também esse momento nos traz, e a gente tem discutido muito isso, né, Lu, não é mais aquele momento que eu entrava na pós, digo, não tenho o que fazer, vou fazer pós, né? Tinha bolsa sobrando, tinha... Né? Não, não é isso. Então, também essa questão do perfil, né, e do buscar o objetivo, né, com nem que tu falaste lá no começo, Rodrigo, né? Tem outras coisas para fazer, vou fazer outras coisas, né? São tão importantes quanto, às vezes, até algumas são até mais. Não, hoje nós temos muito mais isso. Então, eu tenho notado isso, cada vez menos alunos, e não só aqui, não, eu oriento para Santa Maria, e nós faz muito tempo que a gente não consegue nem ter tantos alunos quanto vaga, um programa totalmente free e com excesso, com bastante bolsa também, mas também os que entram porque querem, né? Não é? Então, assim, não gosto de... Não quero vir com aquela história de olhar o copo meio cheio, meio vazio, não é isso. Mas uma repercussão desse momento é isso também, a questão do perfil, né, que está vindo realmente bem diferente. Então, a pós, muitas vezes, ela tem esse papel de quebrar esses vícios que vieram aí da formação, e ela acaba, e é um papel que eu acho que é interessante comentar, se ela é bem feita dentro do contexto da universidade, até foi o tema da minha monografia, quando eu fiz uma especialização em gestão de universidades, era esse. Se ela é bem feita e é bem engendrada com a graduação, que era a ideia que a gente tinha, mas infelizmente
os acontecimentos do país e do mundo meio que bloquearam isso, tu antecipa isso aí. Então, quando a gente consegue montar um bom sistema de pós-graduação extremamente alinhado com a graduação e até com o ensino médio, lá com os nossos IC Júniors, por exemplo, que a gente criou, tu consegue antecipar isso aí. Então, tu tá colocando pensamento científico ainda no ensino médio, fazendo eles conviverem dentro desse momento. Então, quando eu olho hoje o laboratório lá, tem aquela penca de aluno de iniciação científica convivendo com os doutorandos, discutindo, às vezes trazendo soluções que nem os mais adiantados conseguiram pensar, eu digo, bom, a gente está fazendo algo interessante, a gente está antecipando isso, né? E aí vem quando a universidade, frente às crises, universidade, não estou falando da UPF, estou falando da instituição universidade, se depara e cria, ela de fato sempre existiu, essa ideia dicotômica, né, de que pesquisa é uma coisa e a graduação é outra, né? Que a pós-graduação é uma coisa, a graduação é outra. E nos momentos de crise, isso normalmente se exacerba. E daí começa, então, aquele momento de separar. Não, é tanto aqui, tanto ali, é tantas aulinhas aqui, começa aquele... E isso, claro, que prejudica o processo. Mas quanto mais a gente conseguiu ao longo do tempo, e consegue ao longo do tempo... colocar esse pensamento todo que tu nos relatou super bem, mas a gente vai, a palavra que tu usou é perfeita, blindando, né, o sistema. As dificuldades vêm, a gente sente, mas a gente continua pensando de uma forma que nos permite essa autonomia. E aí, outra coisa, eu até ri na hora e vi alguns alunos meus rindo também, que já me viram falar 1 milhão de vezes, né? Muitas vezes, em redação científica, ou mesmo no conduta científica, a gente vai ter que errar. Vai ter que ter bom senso e errar, mas saiba que está errado. Porque quando tiver a oportunidade de fazer certo, vai fazer. Né? Então, assim, ó, o sistema, como diria lá o Capitão Nascimento, desculpa o termo, o sistema é foda, não adianta, e é esse sistema mesmo. Então, por exemplo, uma colega que me disse, eu preciso ceder a algumas exigências dessa revista que são terríveis contra a lógica. Eu disse, não cede. Mas se eu não publicar esse específico, eu vou ser descredenciado. Então, cede, bom senso também, né? Então, vai lá, mas saiba que está errado. Né? Então, essas coisas aí, essa autonomia é muito interessante, né? Porque se tu não tem ela, tu começa a fazer alguns erros clássicos, lógicos, e começa a dar certo. Tu pega um filão aí, conheço pessoas que chegam a ter 60 artigos numa revista só, né? Isso é o cúmulo do pegar um filão e aproveitar até esgotar. Tudo errado. Em termos de filosofia da ciência, em termos de lógica descrita, mas deu certo, né? Então a pessoa se convence que esse é o certo. Se não tem autonomia, tu te convence, é que nem criança, faz uma vez, deu certo, faz duas vezes, deu certo, faz três vezes, deu certo, é certo. Né? Então não é por aí. Tá? E por fim, eu digo, não tenho nada para derivar do teu assunto, porque tu abordaste muito bem aqui, fantástico. Hoje, olha, foi uma das melhores falas assim, que conseguiu, talvez a pergunta tenha conseguido organizar as ideias. Né? Eu já tive falado tudo isso, mas hoje tu conseguiu juntar duas, três palestras numa só, né, do que eu já vi tu falar, foi muito bom. E, então, uma das últimas coisas que eu penso, assim, que me preocupam, e que eu tentei trazer aqui um pouco da experiência, né, de ter sido gestor de pós-graduação, de ter conhecido o programa de tudo que é lugar, e até muitas vezes ser chamado para ajudar programas a conseguir se desvencilhar de um problema chamado relação interpessoal, por incrível que pareça. E é a relação dos alunos com eles mesmos e com seus orientadores, dos orientadores, e isso é impressionante como é difícil e como a gente cria tabus, né? Nossa, quando um coordenador de pós vai fazer cobranças relativas à produção científica, cria-se uma situação que parece que aquilo ali é guardado a 7 chaves. Parece que não existe um sistema onde, com 2 palavras, eu vejo a produção de qualquer um. Ou então tem alguém que guarde a produção, isso aqui é muito importante para mim, não vou nem botar no lápis para não saberem que eu tenho. Né? Então, assim, se criam uns tabus de relacionamento. E aí, um coordenador que chame um colega e diz, ó, te vira, ou vamos ter que melhorar, o que está acontecendo, vai ter, pronto, já virou inimigo, porque cobrou produção. Os alunos entre si também com dificuldade, tanto que tu tens hoje no Brasil, tem várias páginas de Instagram, de Facebook, justamente construídas em torno dessa relação orientador-orientado, né? Colocando o orientador como algo, né, a ser vencido. Pô, então, se tu começa assim e leva assim, se foi, né? Como é difícil. Então, assim, essa é outra coisa que a gente tem que
tem que investir muito, e eu acho que a Lu, nesse ponto, é muito hábil, né, porque também acredita, assim como nós, né, que tudo para ser feito, bem feito, tem que ter um amor e afeto junto, né? Gosta de fazer isso. Então, tem que, as pessoas precisam, né, saber que nós temos um objetivo, nós docentes, de formar pessoas com pensamento científico, vocês alunos, de se formar com pensamento científico, e que a gente vai ter que saber lidar com isso, né? Eu não gosto nem de falar, é um termo que a gente usava muito, mas agora, por essas polarizações políticas, esses problemas políticos, ganhou um outro definição, mas eu e a Lu usávamos muito do tal do mimimi científico, né? Pô, qualquer coisa já é problema, qualquer coisa já é briga. Às vezes a gente tem que intervir dentro de um grupo de pesquisa por alunos brigando por nada. Assim, bom, gente, botem o objetivo na frente, né? Saibam aproveitar tudo que os orientadores têm para dar, né? Saibam entender, saibam se colocar no lugar, exercer a empatia, né? E que a coisa vai andar. Então, para poder atingir isso tudo que o professor Rodrigo trouxe aqui para nós hoje, né, precisa ter mente aberta, precisa estar disposto a entender que tu precisa se formar e que tu tem que entender tuas deficiências e ir atrás delas, precisa ter toda uma base de relação interpessoal, de se dar bem, de aproveitar, né, de saber que tu está aí quebrando décadas de vício do ensino, e é uma oportunidade única, né? Então, eu vim mais para dar essa palavra aí de incentivo para os novos e para os que estão, os meus alunos aí estão aí também, e é um momento único aí, uma oportunidade única de formação, e quanto mais vocês souberem disso, mais vocês souberem fazer as suas relações aqui dentro da pós-graduação, mais rico vai ser para todo mundo, né? Então fica aí a palavra de estímulo, esse momento passa, a gente já teve outros momentos difíceis também, já tivemos momento de pujança, né? A gente conseguiu... Eu nunca vou me esquecer, né? Acho que em 2 ou 3 anos a gente captou mais recurso do que a história toda da universidade em termos de apoio para pesquisa. Bom, a maré estava boa, o vento estava bom, a gente navegou, agora a maré está baixa. Não sei, velho ditado, né? Quando a maré está baixa, não se empurra o barco. Mas tudo bem, eu até aceito esse ditado, mas mantenha o barco arrumadinho, né? Ele tem que estar prontinho, tá com a vela pronta. Assim que o vento melhorar, a gente vai saber aproveitar também bons ventos em alguns momentos. Então, gente, obrigado pelo convite, pelo prazer de dividir esse momento aí com o Rodrigo, de assistir ele de novo, e tenha uma grande pós-graduação. Tenho certeza que tem pessoas aqui, conheço todos, que vão orientar vocês, que vão fazer de tudo para que essa formação seja a melhor possível e que renda bons frutos, né? Se puder aliar qualidade e quantidade, melhor ainda, né? Mas o foco é esse, não esqueçam desse, como é que se diz, essa necessidade numérica, realmente ela impacta muito negativamente, e é uma coisa daqui, né? Não é uma coisa tão global, não. Eu já tive experiência em outros lugares também, o foco é muito mais na formação, e a publicação vem como uma consequência dessa formação. Aqui, muitas vezes, a gente inverte, né? O foco é a publicação, e nem sempre esse processo forma tão bem. Então, vamos lá, gente. Uma boa pós-graduação, um bom curso, e espero que todos saiam realizados aqui e com um MS maiúsculo, né? Realmente mestres, para poderem depois buscar realmente doutores efetivos, cientistas efetivos, tá bom? Isso aí, Lu. Depois podemos conversar. Muito obrigada. Sim, muito obrigada, Léo. Eu queria comentar algumas coisas e depois eu vou abrir para a fala de quem queira, né, fazer pergunta, fazer comentário, enfim. Agradeço eternamente, né, ter feito parte dessa escola da qual vocês fazem parte, né, e vocês já falaram do Volpato. E o meu mentor aqui na UPF foi o Leonardo, né, então, sempre, gratidão eterna, né, do dia que ele me chamou lá na Vice-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação para começar a me orientar nesse caminho aí. Eu digo, nas aulas de metodologia científica, eu sempre falo, né, vocês olhem o meu currículo antes do Leonardo e depois do Leonardo, né, tem uma divisão bem clássica aí. Eu acho que na live que eu fiz com a Mary, né, que também tem um canal de divulgação da ciência, eu também falei isso, né, Mary, eu acho. E vocês falaram de todos os pontos que a gente acaba comentando agora nas disciplinas de metodologia e redação
iniciam, né, na semana que vem. É, o nosso foco principal é formação científica, né, e o que a gente quer é chegar no fim com boas dissertações e que tenham impactado positivamente a ciência e a vida das pessoas. Então, não é só a ciência, é a vida das pessoas que construíram aquela ciência também, né? É, eu sempre digo que o momento de defesa de dissertação, ele tem que ser um momento muito feliz, né? E eu tenho essa experiência de ter tido um momento muito feliz nas minhas defesas de dissertação e de tese. Então, eu acabo querendo isso para todos os alunos, né? Então, chegar com um trabalho sofrível lá no fim, que a banca vai ter que fechar os olhos, não vai, vai ter que passar, é, pode acontecer, mas isso é um momento sofrível, né? Então, o que a gente quer é que o discente chegue ao final de 2 anos, no nosso caso, que somos só mestrado ainda, é, feliz com o seu trabalho lá no fim, né? Sendo elogiado pela banca, não com a banca tendo que fechar os olhos, né? Porque não pode comentar muitos pontos porque a ciência foi ruim. E a gente tem trabalhado para isso, né? A gente tem trabalhado para que a gente tenha dissertações finais de qualidade. É, muitas vezes sendo muito duro durante o processo, né? Então, no PPGCTA, a gente já tem essa característica de a gente endurecer ao longo do caminho para que lá no fim a gente tenha dado uma formação. E isso é ter o foco no aluno. Então, a gente tem sim o foco na pessoa, né? Então, eu sempre gosto de deixar isso bem claro. E essa questão toda que o Leonardo falou, também queria comentar, né? Do mimimi científico e da quebra de tabus que é necessária, né? Para que a gente tenha qualidade de fato. É, no PPGCTA é tudo aberto, né? Então, todo mundo sabe o que todo mundo produz e a gente abre isso nas reuniões de colegiado. E se precisar, a gente põe os dedos nas feridas. E agora eu estou fazendo a sucupira, né? A coleta de dados para a sucupira. E dá para ficar muito feliz ao final de 4 anos para ver o que a gente construiu, né? E a gente só construiu isso quando a gente deu conta de unir, né, corpo docente com corpo discente. É, essa história de que o orientador, que o Leonardo falou, né, é vilão, de que... Não, gente, vocês têm que chegar para a pós-graduação com humildade, a gente não aprendeu, não nasceu sabendo ciência, né? E a gente que somos os orientadores hoje, a gente sofreu bastante para chegar aqui também. Então, às vezes o aluno chega com um orgulho, né? E qualquer coisa que a gente fala parece que é contra a pessoa. Não, é contra a tua má formação científica. Então, a gente tenta deixar isso claro desde o início, né? Então, o olhar a pessoa não é ser bonzinho com a pessoa o tempo todo e dizer que o que ela está fazendo é sempre bom, né? Não, o teu trabalho naquele momento está ruim e a gente vai colocar isso se tiver ruim. Então, porque o nosso foco é a formação científica do cientista, né? Eu acho muito importante a gente trabalhar como um grupo, como um time, como uma equipe, de fato, né? E quando há essas divisões, orientadores, orientados, ou mesmo dentro do próprio laboratório, diferentes vertentes, a gente, todo mundo perde, né? Então, essas questões eu gostaria de colocar. Eu queria deixar aberto aos colegas, né, para fazerem as suas considerações, para fazerem as suas perguntas, os seus agradecimentos, seja o que for. E já vou pedindo também, né, para que vocês possam ir colocando no chat, tanto do Google Meet, quem está acompanhando via Google Meet, quanto no YouTube, nome completo e e-mail, para a gente poder fazer a emissão dos atestados depois. Então, quem quer atestado, por favor, vá fazendo isso enquanto essa conversa vai acontecendo, tá? Alguém gostaria de falar? Tinha levantada, abre o microfone e vai lá. Pode falar. Pode falar, Mary. Oi. Oi. Bom dia. Nossa, estou muito grata por ter me convidado para participar, porque foi um grande aprendizado aqui, especialmente porque eu estou buscando
Tudo isso que o professor Leonardo falou, tudo isso que o professor Rodrigo falou, e assim, e buscar essa filosofia da ciência, né? Buscar, porque eu já sou doutora, mas eu sinto que no meu processo faltaram algumas reflexões, as quais eu busco e tento passar também para as pessoas, né? Então, eu gostaria de fazer uma pergunta para o professor Rodrigo. Duas perguntas, na verdade, né? Alguns que eles nos indicassem alguns textos, né, para a gente ler e, de repente, todo mundo que está entrando aí poder ler. Eu também gostaria de ler para entender esses princípios, quando ele fala para entender esses princípios básicos filosóficos da ciência. Gostaria da indicação de alguns livros, né, ou algum livro. E eu gostaria de saber também o nosso papel para divulgar, para aproximar as pessoas da ciência, né? O nosso papel como pesquisador, como cientista, como que nós podemos aproximar as pessoas, né, a sociedade, mostrar para a sociedade, trazê-los mais, quebrar essa bolha, né, que nós vivemos dentro da universidade. Qual seria o nosso papel, né? Como nós poderíamos mostrar para as pessoas a ciência, da forma como ela é e todos os benefícios que ela traz. Oi, Mary. Obrigado pelas perguntas, né? Olha, também faltou para mim várias reflexões ao longo da pós-graduação, você pode ficar tranquilo, viu? Acho que as reflexões, quando eu tinha uns 100 anos de idade, mais ou menos, assim, né? Se eu chegar lá, né? Então, é assim mesmo. Eu acho que essa postura de se colocar como aprendiz é uma postura boa, né? E a gente tem que, né, buscar as coisas, né? Não tem jeito, né? Nem sempre o nosso caminho ele é o ideal ali, né? Nunca vai ser. A gente tem uma expectativa e a expectativa nunca vai ser atendida, não tem jeito. Então, é só ter a ciência de que eu não estou pronto, nunca vou estar, entendeu? E vou sempre aprender, né? É sempre melhor ser assim, né? Porque de convicção já chega a sociedade, como é que tá, né? Todo mundo tem convicção sobre tudo, né? Então, a pessoa discute tudo, sabe? Te fascina, seleção sexual, né? Física quântica, né? Tecnologia de alimentos, cultivo de microalgas, as pessoas sabem discutir tudo hoje em dia, entendeu? Então, não é assim, não é verdade? Então, como o professor Leonardo falou, a gente, e alguém citou no chat, né? Infelizmente, a nossa escola ela é uma instituição destruidora de criatividade. Isso é verdade. Eu vou dar um exemplo pessoal aqui, né? Chegou no correio, no ano passado, o presente que minha mãe mandou para minha filha, né? Ou seja, a avó mandou para a neta. E o presente foi um telescópio, né? E chegou do correio, eu disse, ó, seu telescópio chegou, né? E ela estava assistindo, tendo que fazer lição de oxítona, paroxítona, proparoxítona, né? Aquelas coisas assim. Na hora que o telescópio chegou, imagina a ânsia de uma criança de 11 anos para mexer no telescópio. É óbvio, assim, entendeu? E aí, ela ficou, não conseguiu fazer mais a lição, ficou saracoteando, porque ficar aprendendo oxítona, paroxítona, proparoxítona é uma coisa muito chata, né? Dependendo da situação, né? Não que não seja coisas da letras, né, dessa área da ciência, tudo bem legal, mas é que a escola torna meio monótonas, meio chatas, entendeu? Então, o ideal é a gente ir ali no berço. Como é que você segura a criança que quer ver uma estrela? Quer ver, a gente, naquele dia lá a gente conseguiu ver Vênus, né? Tira até fotos, né? É uma bolinha branca. O telescópio não é, né, o Hubble, né? É um telescópio doméstico, né? Depois uma bolinha meio embaçada ali, mas olha, vivemos, que legal, tendo aquela coisa assim, né? Até hoje não acho Marte, né? Tem que pegar os mapas, tem que achar, mas, né? Eu, como astrônomo, né, sou um excelente biólogo, né? Aquelas coisas, né? Enfim. Então, é isso, a escola teria que. Não só a escola, a universidade. Tem que ter menos tempo dentro da sala de aula, entendeu? É um problema sistêmico, né? Do sistema. Né? Teria que mudar muita coisa, né? O tanto de tempo que a gente fica dentro da sala de aula é incrível, na universidade mesmo, né? Em outros locais, às vezes, não é tanto assim, né? E
as pessoas até produzem uma ciência melhor que a nossa, né? Então, assim, e corrigindo tudo isso aí, para a gente criar uma sociedade mais científica, né? Como que a gente vai fazer o nosso papel? É criar esse pensamento, essa cultura, entendeu? Né? Para mim tá ok, Rodrigo. Travou? Obrigada, professor. Voltou? Voltou. Uhum. Ah, eu não sei que parte vocês, até que parte vocês escutaram, mas é. Eu ouvi tudo. Ah, tá. Em relação a livro, olha, Mary, eu vou te decepcionar, porque é o seguinte. Uhum. Na hora que eu vou dar aula de metodologia da ciência, coisa do tipo, é complicado. Porque assim, ó, você vai dar aula, sei lá, de qualquer coisa, de genética, de fisiologia, de botânica, de mecânica, de cinemática. Você tem livro de cinemática, livro de mecânica, livro de química orgânica. Você não tem livro só, né? Não tem jeito, tá? Eu acho que o livro mais legal, que sintetiza as coisas, é o livro do professor Volpato, né? Que ele é um livro inicial, tá? Que coloca em linguagem simples, né, coisas sobre a filosofia da ciência. Eu aproveitei aqui que está a minha estante tá do lado, eu peguei aqui para mostrar para vocês. Já tem uma edição mais nova, mas eu gosto de começar por esse livro aqui. Eu até sugiro os alunos começarem por esse livro aqui, tá? Que é o Ciência da Educação. Né? Legal. Agora, a história não se esgota nesse livro, tá? Ele é um livro bom para começar, tá? Ele é um excelente livro, ok? Agora, eu sempre recomendo a leitura, assim, de alguns autores para entender como é que foi o século XX em relação à filosofia da ciência, né? Porque não precisa ler o autor em si, tá? Porque é complicado ler o autor, é doído, porque ele vai colocar premissa, vai criticar premissa, aí, né? O texto é bem pesado. Eu tentei ler o Karl Popper direto, né? E fui chorar, né, no cantinho ali, porque, né, eu falei, meu, ele é muito cabeçudo, né? Não é possível, né? Então, para eu ler o Popper, que eu comecei a ler? Eu comecei a ler, né, o Bergi, que sintetiza as ideias do Popper num livro. E o livro chama exatamente esse, Ideias do Popper, né? Aí depois que eu li o Brian Magee, as ideias do Popper na minha cabeça, eu falei, ah, agora eu vou ler o livro do Popper. Beleza, tá? Então, às vezes é mais legal a gente procurar, né, livros sobre essas pessoas, tá? Que sintetiza a obra, pra gente não ter que ler a obra inteira, que a gente não vai conseguir, é impossível, né? Tem tanta coisa pra gente fazer, né? Eu li alguns livros dele, em específico, mas não a obra inteira, né? Do Mário Bunge, eu li alguns livros dele, mas não a obra inteira, tá? Então, informações sobre, tá? O Mário Bunge, a Susana Hack, que ela ainda é viva e está colocando uma visão interessante sobre epistemologia, que coloca a ciência como senso comum elaborado, né? E formalizado a partir do método, né? Que faz muito sentido, né? E ela tem até vídeo. Então, alguns autores assim, o Lakatos, que foi aluno do Popper, é legal ler essas pessoas, mesmo que seja síntese das suas ideias. Tá? O Mário Bunge, eu gosto muito dele, ele é argentino, fez a carreira dele no Canadá, faleceu ano passado, em fevereiro do ano passado, antes da pandemia, né? Aos 100 anos de idade. O Fairbairn. Então, o Fairbairn, eu vou começar que eu não gosto dele. Ele confunde, no meu modo de ver, duas coisas, tá? Ele confunde o contexto da criação com o contexto da criação, né? O contexto da descoberta com o contexto da justificação, né? Se a gente pegar esse outro filósofo que chama Hans Hackenbach, que equacionou isso e tal, a gente tem o quê? Né? Contexto criativo, que é livre, né? Contexto a partir da ideia concebida, que ele é formal, onde a gente justifica, onde a gente valida a ideia, né? Na hora que o Fairbairn, ele propõe uma anarquia metodológica, ele, para mim, mistura o contexto da criação com o contexto da justificativa e a gente não chega em nada, né? Esse que é o problema, né? Sim, o Lakatos é menos radical, com certeza, né? E sim, o Lakatos veio depois do Popper, né? Então, por isso que eu falei também no começo, né?
a filosofia da ciência e a epistemologia, as questões de demarcação científica, elas não estão centradas em um único filósofo. É que alguns têm participações bem significativas. Tá? O próprio Lakatos, que foi orientado do Popper, tem críticas ao próprio Popper, mas é tudo válido. Né? Ele é válido. Agora, essa linha pós-moderna do relativismo aí, que tem o Fairbairn, daí eu não gosto muito. Tá? Porque entra um grau de subjetividade, né, nas coisas, que a gente valida quase qualquer coisa. Né? Esse é o problema. Especialmente que as pessoas vão usar errado. Vou explicar por quê. Porque nós não conseguimos, né, objetividade absoluta de 100%, isso serve do quê? De subterfúgio para usar toda a subjetividade possível. Não. Então, o sistema acomoda a subjetividade, né? Mas o sistema pode ser completamente subjetivo para a gente validar uma ideia científica. Tá? Então, por que a gente não consegue chegar na objetividade absoluta? Tá? Não quer dizer que a gente tenha que, a partir disso, descartar a busca pela objetividade e aceitar a subjetividade como um todo. Tá? E só a subjetividade. Então, muito dessas coisas do pós-modernismo, né, das coisas pós-modernas, que o pessoal tenta destruir a ciência, né, especialmente com argumentos políticos e ideológicos, e implantar coisas subjetivistas, né, um subjetivismo exagerado, eu não acho válido. Né, eu tenho sérias críticas sobre isso. Né. Imagina a gente, nessa situação de pandemia, a gente buscar uma vacina, né, baseado em o que as pessoas sentem sobre a reação da vacina, né, no sentido subjetivo, psicológico da coisa. Não ia dar certo, né? Com certeza não ia dar certo. Ao encontro disso, tem a questão da imparcialidade também. Nós não conseguimos ser politicamente imparciais de modo absoluto. Mas isso não pode ser justificativa para a gente ser completamente parcial. Tá? A gente tem que buscar a imparcialidade. Vai ser absoluta? Não vai. Tá? Mas isso não pode ser o quê? Um subterfúgio, né, para a gente ser completamente parcial, né, politicamente dentro da sala de aula, dentro das narrativas científicas aí, tá? Então, tem várias coisas aí, tá? Falando aí do Fairbairn especificamente, tá? Mas, olha, eu discordo que o Popper seja positivista, viu? Não sei quem escreveu aí, tá? Ele mesmo criticou muito o positivismo lógico do ciclo de Viena lá, né? Da escola de Viena, né? Então, ele, na verdade, ele admite um certo relativismo que, né, o ciclo de Viena, que é do positivismo lógico, não admitia. Né? Então, que... Sim, mas ele coloca coisa no sentido de que foge disso, né? Da evidência falar por si só, né? Do menosprezo à interpretação do cientista em relação, né, em relação às evidências, tá? Então, eu não acho que ele seja um positivista, né, assim, como a escola positivista lógica lá da escola de Viena lá, né? Mas isso é um assunto longo aí. Mas valeu pela questão, Gui. Valeu aí. Mais alguém? Oi. Oi, Thelma. Bom dia. Primeiro, parabéns pelo workshop, muito legal. Obrigada pelas falas, professor Rodrigo, professor Leonardo. Só queria comentar, assim, a importância de que realmente, né, diante desta pergunta, estou no pós-graduação e agora, né, a fala do professor Rodrigo, quando ele coloca essa frase que eu anotei aqui, como o mundo está, né? Então, eu acho assim que é muito, muito importante que todos nós, né, que estamos fazendo a academia, que estamos fazendo essa escola, que a gente esteja cada vez mais comprometido, cada vez mais pensando o que nós temos que fazer, qual é o nosso papel para essa construção tão necessária,
tão importante deste momento, principalmente, né, em que estamos vivendo, no sentido de responsabilidade mesmo, sabe? De que a gente pense a todo momento o que nós podemos fazer para essas construções todas tão necessárias, né? E aí, esta carga de humanização, né? De olhar, né? De que a gente consiga se olhar, de que a gente consiga entender o que cada um está aqui, né, fazendo, esses nossos novos alunos que estão entrando, que a gente consiga olhar para eles, que a gente consiga se olhar e realmente fazer o máximo para que essa construção seja benéfica para todos, para a sociedade, para o mundo, né, que está precisando tanto de uma busca pela sustentabilidade, pela vida, né, que está pulsando aí com tantas necessidades. Então, não sei, me empolguei aqui numa necessidade de falar um pouco dessa frase, né, como o mundo está e como e qual é o nosso papel neste momento, daqui para frente, né, principalmente diante de todas essas amarguras que a gente está vivendo. Então, nos comprometer com isso tudo e que as nossas dissertações, que os nossos trabalhos sejam cada vez mais engajados no real fundamento e nas reais necessidades. Muito obrigada por essas inspirações todas, professor Rodrigo, professor Leonardo. Eu que agradeço as palavras, hein? Eu acho que a humanidade está bem melhor, né, desde o iluminismo, né? Essa é a verdade. Mas a gente continua tendo muitos desafios, né? E, no nosso processo civilizatório aí, né, para a gente fazer com que uns valores iluministas aí, né, da liberdade, do humanismo, seja de fato pleno, né? A gente ainda está longe disso, mas estamos bem melhor, não tenho dúvida quanto a isso, né? E sim, acho que eu não vejo. Eu acho que a boa ciência, a boa arte, a boa filosofia é o caminho para a gente continuar aprimorando a humanidade. Não tem... Filosofia está na raiz de tudo, né, professor? Não vejo saída, né? Se a gente, tipo, obscurantismo, né, se apegar a essas coisas, pseudociência, pseudofilosofia, arte que não agrega nada, né? Porque a arte tem que agregar coisa. Nem que seja admiração do belo, mas alguma coisa, né? O que está acontecendo hoje, né? Olha a música brasileira, que horror. Meu Deus do céu. Né? Para quem crescer escutando Legião Urbana, Barão Vermelho, né, e etc., né, tem que escutar o que toca hoje, pelo amor de Deus. Obrigada. Mais alguma pergunta, gente? A gente está chegando no nosso time final. Dá tempo ainda de alguma colocação, alguma pergunta? Está em aberto. Não, está todo mundo quietinho. Se não, gente, eu vou partir para as etapas finais de agradecimento. Que manhã gostosa, que manhã boa, né? A gente sai feliz e com a cabeça, com vontade de trabalhar, né? Depois disso tudo. E, Rodrigo, muito, muito obrigada, né? Eu quis trazer o Rodrigo para a gente lembrar dos tempos antigos, Léo, e também para a gente, eu e o Léo, a gente conversa bastante, né, nos bastidores, e então trazer você é uma fala diferente, às vezes, da nossa, diferente no jeito de falar, mas com as mesmas fundamentações. Queria te deixar esse grande abraço do PPGC Teatro, é um dos nossos colaboradores, e eu espero te chamar muitas vezes ainda. E deixar essa gratidão também ao professor Leonardo, que esteve conosco e, né, faz parte desse caminho todo aí. Justamente para dar esse fôlego inicial que a gente precisa, né, para começar, né, o nosso semestre aqui no PPGCTA. Então, obrigada a todos. O pessoal que está no YouTube, nós vamos ir encerrando, né, a transmissão no YouTube. Para os convidados, né, que vieram estar conosco, né, muito obrigada, né, o pessoal do William, né, o pessoal do Bioexperimentação,
E o PPGCTA permanece aqui nessa mesma chamada. Obrigada, Mary, também, que veio estar conosco, né? O Gui, né? Então, eu agradeço a todos por nos prestigiar, prestigiar o Rodrigo e o Leonardo aí, nessa fala inicial. A gente fica e se despede de vocês, né, que são o nosso público externo. Obrigada a todos. Valeu. Obrigado, valeu, gente. Valeu, obrigado. Até mais, gente. Até mais. Até.